Salve pessoal, isso aqui é Jeff, seja muito bem-vindo. Solzinho batendo aqui, cara. Acordei mais cedo hoje, 5 horas. Agora é 6h15 para 7. Resolvi fazer esse vídeo hoje que eu li uma notícia bem legal. Que era sobre. Legal não, né? Eu vou ser bem sincero nesse vídeo aqui sobre inteligência artificial, robô, o que, que eu acho. E por mais que eu sou da tecnologia, eu vou falar a realidade aqui com vocês, né? Então. Na notícia estava o seguinte, galera. Tava aqui o McDonald's, tá? Eu não sou muito fã. Posso dizer que se eu comer uma vez por ano é muito. Eles inauguraram, né, um estabelecimento com no Texas, no caso, só feito de robôs. Então, desde a parte da que faz a comida, né, os lanches deles, até a parte da entrega. Então, por trás disso tem uma inteligência artificial que faz todo esse processo aí, tá? Então, passando uma motinha bem agora. Acelerando, acelerando. Acontece, é época de vlog, tá? Então, o problema disso, cara, tá? O problema realmente disso aí de ter robôs, inteligência artificial é complexo, né? Pouco eu vou falar o porquê também. E esses tempos, cara, o Rafael Rusher, no caso do projeto Big Linux, ele mais o time lá do Big Linux, o Bruno, etc, Thales também, eles me apresentaram uma inteligência artificial que coda, cara, tá? Já conhecia um lá do GitHub, se eu não me engano, da Microsoft agora, né? E a inteligência artificial é muito louca, velho, porque eles escreveram lá um joguinho, eu não lembro qual joguinho era, acho que era o jogo da velha, cara, onde você botava assim, por exemplo, em inglês, né, escrevia na nossa linguagem mesmo, humana, escrever assim, por exemplo, ah, faça um time amarelo, faça um time vermelho, com, não é jogo da velha, mas por exemplo, ah, com duas bolas para captura, e a inteligência artificial, ela criava, entendeu? Então, não, ela criava todo o código para ti, limpinho ali, você pegava, executava e rodava o código, né? Então, para você ver como que... Que loucura, né, velho? E aí eu fico me perguntando, cara, com tanta inteligência artificial vindo, no caso, tá? Será que vai ser substituído os humanos, no caso, por inteligência artificial, por robôs, etc? E sim, galera, tá? Porque funciona da seguinte maneira. As empresas, cara, elas visam por lucro, dinheiro, money. Money, honey. Eles visam pro lucro. Quanto mais agilidade, tá? Menos funcionário ter, menos 13º para pagar, auxílio doença, etc. Os caras vão fazer, entendeu? Então, sim, eu acho que todas as áreas aí, a gente tá, vou falar o português, a gente tá fudido. Não a gente, né? A gente tem 20, 30, 40, 50 anos aí, não vai chegar a ver tudo isso acontecer, tá? Mas o pessoal aí que é um pouco mais novo, tem 10, 5, 10, 15 anos, talvez vai chegar a pegar essa ponta aí, tá? Então o mundo vai se transformar, cara. O mundo vai se transformar em dinheiro, em robôs, inteligência artificial. Isso é óbvio que vai acontecer, tá? E muita gente vai ficar desempregada. Cada vez o mundo tá crescendo mais, tá vindo mais gente. E obviamente o pessoal vai ficar desempregado. Área de programador como vai estar? Vai ter. Área de programador é sempre promissora, né? Vai ter sempre gente para precisar de mão de obra de programador para fazer inteligência artificial, para criar inteligência artificial e dar algum suporte caso a inteligência artificial dê algum problema, né? A gente sabe que ela, por ser uma inteligência artificial, ela pode se auto-ajustar, auto-arrumar, etc. E se uma dá pau, a outra pode ir lá arrumar, né? Então, enfim, programador sempre vai ter uma área ali, mas creio que vai ter uma diminuição de emprego, etc. Mas isso estou falando daqui uns 60, 70 anos, talvez. Só que para a tecnologia é muita coisa, a gente sabe, né? 10 anos já é muita coisa, mas lá para frente, né? Então vai acontecer. Então, cada vez mais automatização, tá? Eu compro algumas coisas na Renner, por exemplo,
Lá já tem um atendimento, né? Você usa aplicativo e tal para pagar suas contas, você só pega e sai da loja. Na van, já tem esse esquema de se autosservir, né? Você já chega lá com a comprinha, passa lá no computador deles lá e sai fora com a compra, tá? Você não precisa passar mais por um atendimento humano, né? Então tá vindo as coisas sendo mais automatizadas justamente para facilitar, né? Mas nessa de facilitação, acaba o quê? As pessoas perdem emprego, tá? Isso é óbvio. Mas é isso aí, galera. Isso que eu queria passar pra vocês, eu acho que queria ligar a câmera e falar um pouquinho sobre isso, né? Final de ano aí chegando. E, bom, não esqueça o meu pacote de cursos, né? Meus cursos de Linux, segurança, etc. Estão em promoção, R$29,90 dia 31. E também meus cursos ao vivo, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Bota aí no comentário o que você acha. Tá? Eu acho que eu falei só uma pontinha. Mas quando a gente liga a câmera, eu tinha mais pra falar. Mas quando a gente liga a câmera aqui, a gente acaba que esquecendo o que ia falar. Beleza? Deixa o like, se inscreva e até o próximo vídeo. Fui!